Você está procurando jogos de Xbox One digitais com os melhores preços e confiança sem risco de banimento? Relaxa, tá? A CXB Games tem o melhor para você. Corre lá no link da descrição. As histórias se tornam algo cada vez mais importante no mundo dos jogos, né, galera? Então é muito natural que a gente veja cada vez mais jogos que oferecem ali, né, vários finais diferentes. Nessa era moderna de games, um dos maiores pontos de venda de muitos jogos é a história. E entre tantas histórias, a gente vai falar hoje sobre 7 jogos épicos que o jogador pode decidir entre os vários finais de cada jogo, tá? Então vem comigo, porque o vídeo tá recheado de jogo da hora e tá apenas começando. Você não manda mensagem, você grita socorro. Socorro. Com vontade, garoto. Socorro! Socorro! Enche os pulmões! Socorro! Agora escuta. Logo de início, a gente fala sobre acontecimentos bizarros que rolou ali na área rural da fictícia cidade de Hope County, em Montana, depois que um culto liderado pela família Seed se muda pra lá e devasta completamente a população local. Far Cry 5 tem 3 finais diferentes, tá, galera? Um dos quais podem ser desbloqueados logo no início do jogo, tá? Todos os finais dependem totalmente da escolha do jogador e como que ele vai lidar com o Joseph Seed. E é claro que eu não vou te falar os finais, né? Mas a certeza que você tem é que existe o final ruim, o final bom e um final secreto especial. Quem acompanha o canal frequentemente sabe bem que a gente tem falado bastante de Heavy Rain e o seu drama interativo extraordinário. Aqui, o jogo segue 4 protagonistas que, por sinal, todos eles, né, estão envolvidos de alguma forma com um serial killer chamado Origami. Esse assassino aproveita a época de chuvas intensas ali, né, para poder fazer novas vítimas. Heavy Rain também faz parte de um dos jogos mais fantásticos já feitos, onde tudo depende das escolhas que o jogador faz durante o jogo. O game foi lançado em 2010, e pode acreditar, galera, ele tem 17 finais diferentes que são desbloqueados dependendo das decisões que você toma. Fortalecendo a lista de dramas interativos fantásticos, temos também Until Dawn, né, que segue a história de um grupo de amigos que resolve tirar uns dias de descanso nas montanhas gélidas de Blackwood, no Canadá. Mas o que era para ser um momento de férias, lazer e muita descontração, acaba se tornando um dos maiores pesadelos para esses 8 jovens que se tornam vítimas de uma força oculta escondida no local. Em diferentes pontos do jogo, o jogador controla os vários personagens, né, enquanto exploram a montanha e tentam descobrir quem ou o que está por trás de tudo isso. Se você pensa que já viu vários finais diferentes, saiba que Until Dawn foi confirmado ter mais de 250 finais diferentes, tá, galera? Pelo fato das várias combinações de personagens que podem morrer ou sobreviver nessa narrativa macabra. Outro jogo que tecnicamente tem mais de um final diferente, né, mas muita gente pensa que não, é o Zelda Breath of the Wild, tá? Link pode encontrar várias memórias espalhadas por todo o reino de Hyrule, com a intenção de desbloquear a chave para se lembrar de quem ele é e o porquê realmente, né, o seu destino é derrotar o Calamith Ganon. Se o jogador encontra cada uma dessas memórias, ele consequentemente desbloqueia um final diferente do jogo. Mas se você não conseguir, você vai ter acesso apenas ao final padrão do mesmo. Mais um jogo que valoriza grandiosamente as escolhas do jogador é The Witcher 3 Wild Hunt, que traz ali insanos 36 finais diferentes de acordo com as decisões que você faz. E é aquilo, né, galera? Aqui a gente tem o final bom, o final ruim e o final razoável. O game não só apresentou um vasto mundo aberto incrível, como também uma das narrativas mais intrigantes da história dos jogos. E o resultado de toda essa trama depende principalmente do destino da Ciri, né, e de como que você trata ela durante o jogo.
sendo o passaporte de entrada para a antologia The Dark Pictures, Man of Medan nos trouxe um dos terrores mais intrigantes também dessa geração, tá? O jogo traz a história de um grupo de jovens também em uma expedição de mergulho subaquático. No meio dessa expedição, os jovens acabam ali encontrando um navio abandonado e, curiosamente, eles entram para explorar essa atmosfera horripilante. Semelhante a Until Dawn, aqui as suas escolhas são cruciais, tá? Para manter todo mundo vivo, mas também, né, pode causar mortes brutais no que diz respeito à decisão do jogador. Nessa geração de console, a gente viu uma narrativa mais da hora que a outra, né, galera? E uma delas é Detroit Become Human, que também traz a história de três androides nos quais eles seguem rumos de vida totalmente diferentes. Acontecendo em Detroit, essa história traz visões completamente distintas, né, sobre como servir os humanos. Esse jogo tem uns insanos 40 finais que depende muito da escolha que você faz, tá? Então toma bastante cuidado, porque da mesma forma que pode estar todo mundo vivo, todo mundo feliz, mortes repentinas podem acabar acontecendo. Pois é, galera, eu canso de falar, né, mano? Os jogos não é só uma mistura de pixels e apertar de botões, tá? Por trás de tudo isso existem ali escolhas cruciais que podem te ajudar ou também acabar com a sua alegria. Se você gosta de jogos, né, que a sua decisão pode afetar a história, tem outros jogos incríveis também, como Catherine, Silent Hill 2, Resident Evil 1, Doki Doki Literary Club, Far Cry 4, What Remains of Edith Finch, Life is Strange e diversos outros, tá? Se você tiver alguma recomendação de um jogo da hora que você jogou nesse quesito, deixa aí nos comentários para compartilhar com a galera, beleza? Se gostou do vídeo, também não pode esquecer daquele tapão grandioso aqui no like para ajudar o canal a crescer e ser ainda mais divulgado. Se você é daqueles que gosta de ficar antenado sobre vários jogos, né, e listas insanas, é só você se inscrever e ativar o sininho, que aí o YouTube vai te avisar sempre quando eu fizer um vídeo novo. Um grande abraço e até o próximo vídeo, pessoal.